Um time do Bayern. Vamos tentar ver qual é. Olá, amigos, sejam muito bem-vindos. Uma boa noite a vocês que estão ligados na nossa transmissão. Choveu muito hoje à tarde aqui na região do estádio e, apesar de agora a chuva ter dado uma trégua, a previsão é que ela volte com tudo no decorrer da partida. O sistema de drenagem do estádio foi testado mais cedo e, pelo que a gente vê, está funcionando bem. Uma ótima notícia para os times em campo e para quem está acompanhando a partida. Este estádio é o cenário perfeito para os jogadores desfilarem todo o seu futebol. Para você que chegou agora, a partida já começou, hein? Recebeu a bola sem marcação. Goretzka. Olha a chance! Defendeu bem o goleiro. Uma ótima finalização e uma defesa ainda melhor. Por isso é que não saiu o gol. A posição é boa. Lá vem o tiro. Goretzka. Arriscou para a meta. Dominou certinho a bola, mas não pegou bem na finalização. Goretzka não pensou duas vezes para bater em gol. Não se pode deixar um jogador com um chute tão potente como ele, tão livre, tão desmarcado. Miller. Tentou o passe. Ele tem espaço para a jogada. Ramos procurou alguém ali na frente. Coman. O contra-golpe também é uma arma. É uma arma muito poderosa e esse time sabe usá-la muito bem. Chegou na marcação e recuperou a bola. Opa, é falta dele. Modric. A falta está marcada. Deixa eu ver se sai alguma coisa de tiro. Desta posição é para bater direto no gol. Tá longe, mas eu já vi esse metro. Defesa maravilhosa de Neuer. Isso é que é defesa do goleiro. Uma bola muito difícil, uma grande defesa do goleiro que tá batendo. Chutão pra frente. Metida de bola por cima. Casa. Ele continua progredindo apesar da marcação. Pavard. Se esticou todo para pegar a bola. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Goretzka vai mandar a bola direto para o ataque. É lateral. Milan. Olha só, Milton, como os laterais estão subindo até a linha de fundo. Verdade, Mauri. Qual é a ideia por trás disso? A Milton é básica. Jogar exatamente as costas, atrás dos laterais, abrindo o jogo e criando opção para a turma de frente. Marcelo. Miller. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. O time conseguiu o contra-ataque. Tolisso. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. É, calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado. Mas segue o jogo, faz parte dele. Lançamento por entre a defesa. Miller tentou a metida de bola. Na área. Cortou com a pontinha da chuteira. Kroos. Apareceu bem na hora. Abriu o jogo pela esquerda. Chegou bem, recuperou a bola. Coman. Bola enfiada pelo meio da defesa.
rapaz, agora complicou para eles. Marcelo, a metida de bola. Mano, é muito louco que passa. Tolisso. Coman. Bola enfiada entre a marcação. O jogo é parado pelo bandeira. Tem impedimento ali. Aí vocês ficam reclamando que o corneto quando você joga. Cara, não dá pra acertar o passe de um só, vai. Um. Tentar na hora o bet. Aí. Foda. Vem o passe. Lewandowski. Recua a bola e vai começar tudo de novo. Procurou o lado do campo. Cruzou. Chegou cortando na hora H. De longe, mas meu chega Deus, lá. Mano. Pegou mal demais. Ele tinha mais é de arriscar, mas pegou tão embaixo na bola que ela saiu do estádio. Casa. Meu Deus, cara. Miller tentou a metida de bola. Cavalo. Asensio. Coman. Bola enfiada pelo meio da defesa. Modric. Procurou alguém ali na frente. Uma boa. Chutou. Isso, cara. Ele não perdoa. O juiz deu um acréscimo e o gol acabou acontecendo. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Apita o árbitro. Fim do primeiro tempo. Muito pouco. Tá muito acabado. Agora a questão é saber se volta o mesmo jeito. Ser absurdo, né? Ele jogou mais que a gente. O primeiro tempo acabou, só que... A gente melhorar a segunda etapa, porque tá bom, né? A bola já está rolando lá embaixo para a segunda etapa. O jogo certamente vai ficar bem mais aberto, que é bom para o espetáculo e, claro, para você que está em casa assistindo. Lançamento por entre a defesa. Ele estava ali muito. Apitou ali o juiz. Falta marcada. Fernandes. Goretzka. Lá vem a batida. Nossa, desespero. Mandou mal. Se entra é um golaço. Como não entrou, pode cornetar o cara. Ramos. Marcelo. Casemiro. Ele marca de dois jogadores. A metida de bola pela direita. Asensio. Corte providencial do passe. Abriu ali pela direita. E convenhamos que a ideia foi ótima, mas não chegou a lugar nenhum. Dá pra dizer que ele teve azar, né? Teve visão de jogo, mas faltou acertar o passe. Recebe Miller. Meu Deus, arremesso, mano. Arremesso lateral. Brigando com o Cavarral. Caraca, eu vi muito rápido. Benzema. Lá vem eles de novo. Bola enfiada entre a marcação. São esses lances em que eu me identifico com o jogador. O cara demorou demais pra passar essa bola, estragou tudo. A metida de bola. Tentou o passe. Modric. Asensio. Abriu o jogo pela ponta.
Jogou por cima. Ganhou o gol! Isso, Deus. Agora a vantagem subiu para dois gols. Cruzamento na medida e ele acertou bem de cabeça. Você quer ver uma cabeçada perfeita? É essa. Olha a frieza que o cara teve para marcar o gol. Estamos agora com 2 a 0 no placar. Bem, com 2 a 0. A batida! Meteu no meio da defesa. Essa defesa, hein? Deixou o cara livre e ele só perdeu o gol porque... sei lá. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. E a torcida grita o nome dele, hein? É justo depois do que ele fez em campo hoje. Começou bem a temporada. A torcida está satisfeita com ele nessa estreia. Tolisso tentou a metida de bola. E a defesa levou a melhor na jogada. Marcelo procurou alguém ali na frente. Cruzou para a área. Chegou firme e acabou cometendo a falta. Mano, não foi falta no goleiro. Deixa eu colocar o risco no jogo. Aproveitar e colocar o Vasco também. Temos alterações aqui e dos dois lados, hein? Sané lançou pra frente. Milan! Seria maravilhoso! Uma linda bola enfiada pelo alto, mas a finalização é muito legal. Mano, como ele consegue pra fleta no meio, cara? Tem de ter cuidado com a velocidade do ataque dos caras. É por isso, Mauro, que eles estão marcando mais a distância? É por aí sim, Milton. Eles estão dando espaço para o cara tentar ganhar em velocidade. É uma estratégia. Nem sempre dá certo. Você deixa muitas vezes o seu goleiro exposto. Bola enfiada entre a marcação. Não vai beijar. Lançamento por entre a defesa. Vão dando espaço e vai chegando. Jogou na frente para ver o que dá. Opa, que presente pro adversário. Foi falta em é lateral. Vamos com ele. Tentou o drible, mas foi desarmado. Bola enfiada pelo meio da defesa. Lucas Vázquez. Carvajal. Meteu pelo alto. Lucas Vázquez. Mandou ali pro meio da confusão. E colocou muita força na bola. Muito foi isso. Goretzka. Vem o passe. Isco. Goretzka. Já recuperaram a bola. Vão tentar de novo. A metida de bola. Olha a bola chegando. Ele chega. Bateu. Sem nenhum perigo, é tiro de meta. Carvajal. Deixou todo mundo para trás. Vem a batida. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Tentou o passe. Varane. O quarto árbitro levanta a placa e serão 3 minutos de acréscimos.
Isco. Desarmou o adversário e saiu com ela. Cara, partiram da defesa para o ataque. Vem a batida! Opa, que beleza! Apita o árbitro, fim da partida. Uma atuação simplesmente espetacular da equipe. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? O futebol, Beto, como a vida é simples, a gente que adora complicar. Quem jogou mais bola ganhou ponto final.